Pois vai marinheiro que é do espinheiro, não me enganar. Salgadinho, vai chegar a tua hora que a bateirante leva o morango. Ele só faz cuidado do banho assim? É. Praticamente dói também. É, tá de seu assim. Vem trazer o boi, boi salgado. Aí pessoal, Humberto Mariano chegando. Bora, Renan! É meu patrão, dá pra parar só um pouquinho. Como é teu nome? Carlos. Carlos? É isso aí. Então vamos só pedir, só o nome de cada um. Seu nome? Eduardo. Eduardo? É. É isso aí, muito obrigado aí. E aí, qual é teu nome? Luziel. Luziel Feito Pacheco. Aí tá certo. Deus, da Tucaia, Campo Maior. Um abraço pro meu pai, pra todos que estão torcendo por mim. Valeu, menino. Seu nome aí? Biscardo. Biscardo? É, aí tá certo. Teu nome aí, meu amigo? Edivan Severo. Edivan Severo. Amor. Seu nome, amigo? Seu nome? Amor. Amor. Aí tá certo. Expectativa primeira hoje. Tá bom. Tá certo. Parabéns aí. Parabéns a toda a Vaquinama aí. Do Piauí, do Campo Maior. É isso aí. Deixa eu me conhecer.
fica esperando aí. Eu vou dar uma minha sem! Jesus proteja aí os vaqueiros, né? Proteja o boi também, pessoal. Vamos esperar aí. Eu vou dar 100 patrinhos! Ah, 100 pra 20! 1000 pra 100! Eu vou dar 50 pra 10! Oi, sagadinho. Eles apertaram o boi demais na saída. Tinha deixado o boi viajar, né? E aí, eles apertaram o boi, velho. O boi escapuliu ali, né? Mas vão rastejar, né? Perderam o boi de vista, não. Mais difícil achar. Dificilmente você vai ver se o boi não dá chegada, não. Nadaram muito, Nico. Nadaram um pedaço bom. Eles vão botar no calo do boi para pegar a pé. Mas só que, né, você corre um boi. Depois dessa experiência aí para tentar pegar perto, ele vai tentar deixar o cabo, porque ele é sabido. Ô, coisa bem ele pegada. Ele lá pro mar a comida pra fazer. Eles iam, depois seguiram, né? Mas o boi não ia mais. Ia bem longe? Ia fora. Mas eles iam no rumo ou no boi? É, eles foram no rumo, é. No rumo eles iam. Pegaram no rumo, né? Pegaram no rumo. Minuto ali que para mim eles vão pro a comida ali. O Maria até arrumou. Pegar o rumo lá, mas... Bora mais uma vez. É difícil, acho que é o boi aí para achar de novo, é difícil. Nem o drone acha. Eles botaram pegou para cá, foi... Eles botaram no boi com velocidade demais. Mas quando disse, quando sai, como está correndo vaquejada. Tem calma, não tem vaquejada. Eu achei que ia ter mais calma, né? Com muita velocidade... Olha! Eu já estou... Velocidade demais. Vai pegar o boi.
boi sarraí não. Eles tinham que ter mais calma, eu acho. Não tem carro pra pegar boi sarraí não, menino. Vai dar um abraço aí pro nosso campo maior, Piauí, galera que tá assistindo a gente aí, né? Todo mundo lá com a torcida. Como é teu nome? Menino Vaqueiro. Menino Vaqueiro. Fazendo a gente papo com o Piauí, trabalho com o seu Humberto. E a gente veio representar o campo maior, Piauí. E o boi tá na mata, né? A gente espera que dê tudo certo, os vaqueiros estão também. A gente corra tudo em paz, que Deus proteja cada um de nós. E dizer, a gente está emocionado mais uma vez de estar aqui, né? Representando o Piauí, o Campo Maior, com vocês aqui, a gente fazer essa nova amizade, né? Que é sempre bom a gente andar e fazer novas amizades. A gente só tem que agradecer cada dia mais, né? E mandar todo mundo um alô especial para o pessoal que tá assistindo a gente lá, né? A do grupo dos irmãos, a da construtora Siriaca lá também, tá todo mundo junto misturado, viu? Galera massa lá, do Campo Maior, do grupo Encontro dos Vaqueiros, do grupo Gominha vem aí, a Fazenda Lati, todo mundo lá junto misturado lá do Campo Maior, e aqui ligadinho com a gente aqui no Pernambuco, viu? Tamo junto, meu amigo, tamo junto. Se Deus quiser, estamos aí em breve. Quero deixar um abraço também para Jurema e Juliana lá também do Campo Maior. O Jurema aí é o capa do frango aí. Tamo junto. Tamo junto, meus amigos. Um abraço. E aí? Foi boa, né? E aí? Vai ficar no lugar. Filma aqui, ó. Você não vai pagar, não. Você vai pagar, não. Vai de pouquinho! Esperar os homens chegaram! A organização aqui da Posição Gadinho. A roveira aqui pra treino. A gente saiu doido! E aí, Raquel? Boa noite. E hoje, o que tu acha da corrida hoje? Valvidos, Sesc. Aí, grupo. Grupo. Só entra sua de gado. Isso aí. Arco Tamboril. É Arco Verde? Arco Verde, Pernambuco. É o Cleito Raquel lá, né? É o Cleito Raquel lá. E eu sou Paulo, já queria vir muitas vezes, não consegui vir hoje. Mas, se Deus quiser, eu vou vir a próxima. Muito boa. E tudo de boa. E aí, um alô para Vaqueirão de Arco Verde todinha. Crente do Gado. Crescinho do Gado. Doga do Gado. E a galera todinha. Valeu, Vaqueiro. Valeu. Vai cortando aí. Eu tenho que. Tudo já tá indo. No YouTube. No YouTube, viu? Obrigado, viu? Valeu, Vaqueirão. Foi. Daqui a pouco nós bebemos mais. Eu tô acabei de tomar aqui. Chegaram no dia? Oi? Chegaram? Eu não filmei a carreira dela. Quanto mais pegaram, não pega não. Não, sim, era... E apostei 50 contra 500. E foi? Na no Rio. Mas só que lá no Rio pulou por aqui. Eu acho que o cara pegou, viu? Ele tá ali, ó. Olha o Nico Vaqueiro. Cadê lá no Rio? Pergunta aí. Vem lá no Rio, aí. Aí, guardando aí, né? Chegando com os vaqueiros. E Didi não tá aí? Cadê o Teco? Tá bom.
importante. Foi embora. Aí o senhor hoje conheceu o Boi Salgadinho hoje. Conheci o Boi Salgadinho. O senhor é de onde? Lá do Maranhão. Maranhão. Muita festa boa, todo parabéns. Festa maravilhosa. Gostei muito, muito. Qual é o nome do senhor? Gessino Lopes Sobrinho. Certo, foi um prazer, né? Então, receber o senhor aqui na festa. Qual é o seu nome? Inácio. Daqui é do Maranhão também? Ou não, daqui? Sou da Paraíba. Da Paraíba? Vai norte de São Paulo. Olha aí. Tá vim olhar o boi correr. Vim olhar o boi correr. O boi tá fazendo o povo tá andando, né? Pelo jeito o boi já tá em sertão aí. Pela corrida. A carreira dele foi grande. Bonito. Não, o boi é bom. Vocês são daqui mesmo? Zabelê. Zabelê. Também de Zabelê? Então, tem de todo o peso aqui, né? Isso é boa, maravilhoso. Todo parabéns aqui, Zé Marquinhos. Tá certo. Eu tava sofrido, mas... adorei a festa. Muito bem. Muito bem. Tem que andar mesmo, viu? Tem que andar pra conhecer. Tem que conhecer. Tem que andar pra conhecer. Eu tenho a impressão que era mais fácil o negócio, mas não é fácil não, senhor. Não. O boi é ligeiro. O boi é de primeira vez. É porque às vezes a gente vê na televisão, nos vídeos, a gente acha que é mais fácil, né? Mais fácil, né? Ver o campo limpo. É muito mais difícil do que eu pensei. Já é diferente, né? Muito mais difícil do que eu pensei. Quando eu chego, eu disse, não vamos pegar o boi. Não vamos pegar o boi. Quando eu vi aqui, não vamos pegar o boi. E pode correr 60 carreiras, não pega. Aí o senhor veio com o Humberto? Não. Veio outra pessoa. Meu filho. Ah. Meu filho. Pois tá certo. Foi um prazer, viu? Muito obrigado. Obrigado. Olha o Zé Carlos aí. E aí, amanhã assiste a coisa do boi, bora. Vamos tomar uma vez, tá com uma só aí, a gente. Isso aí agora tá. É assim mesmo. Boa. Estou aqui, e graças a Deus, muito feliz. Bom demais. Parabéns. E esse vaqueiro? Você é de onde? É daqui mesmo? Sertânia. É de Sertânia? Como é teu nome? Heitor. Oi? Heitor, boa noite. Ah, Heitor, rapaz. Pega ele. Pai dele? Ah, é meu sobrinho. Ah, aí, dando legal aí. Ô, boi! Tá certo, tá com som, né? Eita! Tá descontando o quê, mano? Botou o queixo com os raios. Um sol desse, já tô com o meu pai tá suado. Não dá estrago tu botar criança nos teus vídeos, não? Dá não. Dá não? Me entendeu? Ah, pra apanhar, é bom tu ter cuidado. Olha, no dia 2 vai entrar outro. Dia 2 agora. Os cabas gostam de levar peso, né? E aí, ó? A carne aí. Olha a carne. Olha os espetinhos aí, o garfo. Rapaz, tem carne aí pra... até umas horas, viu? Aqui, ó, nós dois eu vou. Tudo carne? Carne. Ah, aqui tá separado. Aqui é porco. Aqui é a costelinha. E aqui é a nata. Não é isso? Aguardando a vaqueirama, né? Voltar? É, tava esperando eles voltarem aí. Alô, meus amigos e região. A gente passa aqui para convidar toda a vaqueirama para a 7ª grande cavalgada da virada na Fazenda Arati, dia 26 de dezembro, com 50 bois, né? Boi no limpo, com R$1.500 na premiação. A gente tem um café da manhã para os vaqueiros, 7 horas. Logo após o café, a gente segue cavalgado até a Fazenda Arati, onde teremos almoço para os vaqueiros. E o forró lá fica por conta de Farra Maior, Denilson JP e Forró Pra Cima. Organização Nenê Vaqueiro e Dedé. Tamo junto, meu irmão. Coerção, corrida de gole ao prato, tem que ter mulher presente.
É homem gastar dinheiro, curte bebendo água ardente. Feita sem mulher fria, mas com mulher fica quente. É mulher linda e atraente, no olhar encantador. Mulata loura ou morena, pode ser de qualquer cor. Mulher que faz o homem, por ela morrer de amor. Sabemos que é criador, fez tudo com perfeição. Fez o globo universal, em tudo faz divisão. Mas a mulher para o homem, foi a melhor invenção. Mas a mulher para o homem, foi a melhor invenção. Fazendo rasinho. No curral de Salgadinho, que é um lugar diferente. Corre pra ninguém pagar, e olhei para se encontrar. Foi dessa vez novamente. No Salgadinho. Salgadinho, conte com o Amorim, que pra mim é meu patrão. A toda vez que o boi corre, eu venho aqui assistir. Encontra meus companheiros, todos que estão por aqui. Isso ninguém ignora, só vejo o boi e se embora. Com a espora que me rega. É a turma do Piauí, veio aqui para brincar. E espantar o boi velho querendo lhe amarrar. Dessa vez não deu certo, o boi ficou no deserto. Agora resta é farrar. Mas isso sempre acontece, nós não podemos ignorar. Mas parabéns, Indodô, os homens que veio pra cá. Aumenta mais a folia, toda vez que eu vou escapar. Nós veio pra cantar toada e para nada, só resta mesmo é farrar. Seu Humberto vem pra cá, é homem de tradição, lá do Campo Maior, na quebrada do sertão, que a turma do Piauí se misturou por aqui para brincar com o Gibão. Sempre eu venho em Guaraci, o meu amigo me rever. Sempre, sempre eu vou voltar, toda vez que o boi correr. Eu só me dá um prazer, eu quero dizer dessa vez. Se aposenta mais 51, mas hoje tem 46. E nós vamos daqui, quem sabe um dia talvez. Quando ele se aposentar, nós não podemos esquecer. Talvez alguém me pegar, talvez o que a gente vê. Eu vou dizer por aqui,
faço uma estátua em Guaraci, quando o Salgado morrer. Somente é um prazer, e cada dia cresce a festa, porque nesse curral velho, as coisas por aqui prestam. Eu digo no meu roteiro que aqui existe toadeiro e cabras, bom rei poeta. Ei, ei, ei. Quando o Salgado morrer, oi, vai ficar a história do vaqueiro, do gibão, da perneira e da espora. Muitos vaqueiros correu, mas botou o boi embora. Oh, eu estou olhando agora o embuzeiro colorado, que o tempo tá bem seco, mas ele é preparado. Guardo água na batata pra no verão dar recado. Ei, chega! Isso aí, pessoal. Parabéns ao Salgadinho, parabéns ao Pernambuco. Tira o chapéu pro Boi Salgadinho, do estado do Pernambuco, do Guaraci. Pede-se o prefeito, até os vereadores, do Guaraci, terra do Boi Salgadinho. Valeu! Valeu, seu Humberto. Seu Humberto, mandaram fazer uma pergunta ao senhor. Se um exemplo, se eu tivesse outra oportunidade, o senhor viria correr o boi de novo? Com certeza. Montado em cavalo, não. Talvez seja burro. E o boi bota pra matar, é muito verdade, resistente. Verdade. Primeiro eu preciso pedir a Deus, a ele e a minha esposa, mas não me furtarei de voltar. Montado em cavalo, não. Não pega, não. Salgadinho, não. Obrigado, tamo junto. Seu Beto, o senhor tá de parabéns aí por, assim, por gostar da cultura, né? Aí tá, pra gente assim, o senhor tá resgatando a cultura, né? Do Piauí, do Pernambuco, toda a região, né? Faço isso porque gosto. É isso aí. 56 anos apaixonado. E não me entrego. Tiro o chapéu. Mas quem sabe um dia voltarei montado. Embu. É isso aí, seu Humberto. Só pega Salgadinho, talvez que burro, ou no dia que essa manga pega fogo. É isso aí. Obrigado. É isso aí, esse é o seu Humberto Mariano aí, né? Humberto Mariano. É. Ali Humberto Filho. É uma fera. É um cidadão aí que gosta da cultura, né? Gosta da cultura. Gosta da cultura. Isso aí pra, pra vaqueirão é... É um resgate da cultura aí. Exalta aí, chegou, se emocionou. Mas realmente o boi Salgadinho é o melhor, melhor do Brasil. Ah, bom. Vai. Tá aí. A gente está finalizando aqui para vocês. Mais um vídeo. Obrigado. Deus aí. Até a próxima. Não foi dessa vez, pessoal. Antônio Cirilo, faça um verso pra gente aí. Tem que se aprender a ganhar e a perder. Salgadinho é campeão. Ei, Salgadinho, obrigado, foi embora, mas e os paus se quebrar? Os vaqueiros botaram quente, obrigado, botaram pra pegar. Se Salgadinho foi embora, ele se emocionou, mas a gente pode voltar. Oi. Parabéns, obrigado, Tom. Obrigado a todos, obrigado a turma toda que veio. Parabéns ao estado do Pernambuco mais uma vez. Parabéns a Zé Assis, Zé Carlos. Parabéns ao mestre Salgadinho. E parabéns a toda a vaqueira mais do Piauí. A torcida também que veio, né? Obrigado, com certeza. Valeu, boi. Valeu, tamo boi. Junto. Valeu, boi. Valeu, baixo filho. Valeu. Finalizamos aí mais um vídeo pra você. Vai, se der também, foi. É o próximo. Do reto dele, não. Embaixo, foi embaixo. Não. Foi não. Eu pensei que nós só brincar. Mais ou menos, né? É Rogério, né? É. Mais uma vez, só agradecer, né? Não deu certo.
Mas a gente tá aqui representando o Piauí, Campo Maior, e fazendo o que gosta, e incentivando o vaqueiro. E a gente volta de novo, se Deus quiser. É difícil, mas a gente tá aqui. Estamos aqui de vencido, sentindo vencedor, porque viemos, representamos o Campo Maior, Piauí, e se Deus quiser, a próxima vez dá certo. Obrigado, meu amigo. Tradição, por isso o time não jogava. Né? Você come aí, pão, Até agora estou aquele vontade, senhor. Vou deixar para dentro. Não. Pomba de gato? Tô certeza. Valeu. E isso é campo, isso é campo. Campo boi. Isso é campo, boi. É campo de boi, né? Não é com isso resto. É, meu patrão aqui. Verdadeiro espírito, né? Obrigado. Verdadeiro espírito. 60 anos, mas é um menininho de 18. É em campo de boi. Agora, se não andar só em conversa aí, ninguém sabia de nada. Campo de boi. Boi, cara. É, campo de boi. Boi, cara. É. Que parabéns. É, tá, você já achou uma carninha aí, seu Braz? Vamos ter que contar o que faz, velho. Valeu, velho. Valeu, velho. Obrigado. Tamo junto. Tamo junto. Vamos caçar um burro. É isso mesmo, né? Viu? Caçar um burro. Burra fêmea, principalmente. Viu? Eu não gosto de montar em burro, mais. Jogo é jogo. A minha já adquiri. Caça a sua pra nós tentar piar salgadinho. Vou caçar. Mas ó, vem, montado em burro. Cavalo não. Cavalo não pega salgadinho. Pode deixar que eu vou achar ele. Tá certo. Aqui é incentivador do esporte e faz o que gosta. Só a gente ter vindo aqui representar o Piauí, o Campo Maior, a gente fica muito grato. É um campo. Não pode perder, né? É um campo. Exato. Não é negócio de qualquer coisa, né? Eita! É um jogo, né? Acaba a pela para uma nós coisa. Nós fomos longe no rastro do boi. Cavalo, eu sei que o longe, talvez, claro. Eu não sei das conversas, mas. Patrão, obrigado, viu? Boi ficou obrigado, correndo na viu? Terra. Ruim. Ô, patrão! Não, obrigado, mano, viu? Obrigado, meu amigo. E calma nas nariz, hein? A gente se vê no show ali daqui a pouco. Vou lá mais ruim. Não, mais ruim, tá certo. Vai lá no show, nós somos bons. Obrigado aí por a carne aí. Pega boi no mato, não é pra todo mundo, não. Caramba. Conversando já com bastante do pessoal que veio aí, a gente cada vez mais vai conhecendo as figuras das pessoas que aparecem aqui, porque às vezes a gente só conversa um pouquinho, a pessoa às vezes dá um depoimento e a gente realmente não conhece as pessoas. Mas a gente vai conhecendo um pouquinho da história de seu Humberto aí, e que é um grande incentivador, né, da cultura. E já fiquei sabendo que ele faz um aniversário aí, bota um boi para Vaquirama. 2 de agosto. Para pegar e fazer o churrasco. Fazer o churrasco. Ano passado quem pegou foi lá. Comer um quarto do boi. Quase mata meu cavalo, tem uns 30 pontos aí. Era um touro, o touro furou o cavalo. Obrigado. Tenha cuidado com meu cavalo, Xexé. Valeu, Adriano. Tamo junto. Parabéns pra vocês aí, parabéns obrigado. Pra equipe. Parabéns pra todas as pessoas aí do estado do Piauí, principalmente, que estavam acreditando aí nos vaqueiros, em toda a equipe aí montada por Humberto. Valeu, amigo. Obrigado. Conte com a gente lá. Valeu. Valeu. Obrigado. E eu quero lhe dizer uma coisa. No Piauí tem gado correndo. Boi pré-ela é bom veloso. Na grande Campo Maior tem aí Foguetinha, Laranjeira, Tronchinha, Manchinha, Cutia, pré-á, claro, aí no Elerbão. E convidar a todos para conhecerem a manga de lá. Valeu. Obrigado. Poesia sonhada, deixa a história contada em uma saudosa toada. E ao que oferecer um dia. Uma! Sabe o certificado da Zulão Pegar? Não, outra.
Não, nos armazéns, nos armazéns antigos, que é armazém de série A. Igual da aguda serena. Fazendeiro, é. Seu verso todo cortado. Fui na terra onde eu nasci. Quase estourei de emoção. Pra lá eu vou, volto mais. Pra não ajudar meus pais. Que tempo ruim é que trai tristeza e desolação. Tem tanta casa caída, a madeira apodrecida, e o berço onde eu vivi vida, só resta poeira e torrão. E o berço onde eu vivi vida, só resta poeira e torrão. Mercearia arrojada, hoje é de porta fechada, leve o cupim, faz morada, de pate negra em balcão. Leve o cupim, faz morada, de pate negra em balcão. Para lá não volto mais, para não machucar meus pais. Que tempo ruim é que traz tristeza e desolação. Que tempo ruim é que traz tristeza e desolação.